daqui! Vamos, tirem os cavalos! Só tem um jeito de sair daqui! Eu não acho que seja uma saída, Jack. Confie em mim, Ben. Barbican, querido. Senhorita Alice! Sua mãe está te chamando. Estão indo embora. Vai lá. É melhor você colocar essas malas de novo no meu quarto, Taylor. Logo, logo voltarão para casa, senhorita. Você ainda não terminou de fazer suas malas e fica por aí cavalgando. Eu acharia ótimo. Desse jeito não vamos embora nunca. Você está sendo muito ingrata, Alice. É a melhor escola da cidade. Essa sofisticação está longe de existir aqui no interior. Mas, mãe, eu não gosto de sofisticação. Eu gosto muito daqui. Eu pertenço a esse lugar. O assunto está encerrado. Ah, Taylor, por aqui, por favor. Obrigada. Alice? Nunca com a filha do chefe, Jack. A gente ia passar por aqui mesmo, parceiro. Senhorita Alice.
Meninas novinhas não podem paquerar, Alice. Ele vem jantar? Um vaqueiro? Um empregado? Minha nossa, não. Mãe, não seja tão arrogante. O jantar de hoje é estritamente para negócios. E guarde esse vestido imediatamente. É revelador demais. Use o rosa. É muito mais elegante. É um lindo cavalo, Sr. Richard. Se chama Barbicon. É de sangue Minemura. E não está à venda. Aí vem. Bem na hora, senhor. Espero que tenha dado tudo certo. É, fora a explosão da barcaça e o tiroteio. Sim. Isso faz parte? Segundo Richard, sim. Essa carga chegou a salvo. As ações de Londres subiram um pouco. Ah, Sr. Richards, permita-me apresentar meu contador, Henry Iverson. Nosso anfitrião, James. Seja bem-vindo a Minemura. Obrigado. Sempre trabalhando, Sr. Quaid. Correto, senhor. Os deixo a sós para discutirem os negócios. Não se esqueçam de encher os seus copos. Ah, se precisarem de qualquer coisa, é só pedir. Obrigado. O acordo não era em dinheiro. Henry, ele é um homem honesto. Mas você disse que ele salvou os cavalos. É ingrato não convidá-lo. Pode parecer ingrato para você, mas esta noite é sobre negócios. Não seria confortável. Eu estou indo embora para aprender bons modos. Onde está a nossa educação? Alice, você me conhece muito bem. Mas, pai... Não, Alice. E ponto final. General Ed Paddington. Senhor Jack Donahue. Oh, Bessie. Será que você pode me fazer um favor? Você pode entregar isso ao Senhor Donahue? O bonito. Rupert. Sim, senhorita. Eu estava te procurando. O jantar será uma hora mais tarde hoje. É mesmo? Está bem. Um brinde aos seus cavalos, aos melhores preços, Sr. Richards, e aos compradores. Caroline, você deixou claro para Alice ficar à vontade ou não? É claro, querido. Não, não. Eu fui convidado. Foi um convite de última hora. Oi. Eu recebi um convite. Foi de última hora. Eu fui convidado. Oh, Sr. Donahue. Que pontual. Suponho que conhece o Sr. Donahue. Sim, é claro. Seja bem-vindo. Permita-me apresentar a minha esposa, Caroline. Esse é o Sr. Donahue. Como vai? General Ed Paddington. Olá, como vai? Sr. Iverson. Olá. E Sr. Thompson. A Thompson, senhor, correto. Sr. Quaid, acredito que já se conhecem. E é claro, minha filha Alice. Aparentemente já se conheceram. Ele não pode ficar, não temos lugares suficientes. Temos sim, mãe. Rupert não se sente bem. Pelo vinho que bebemos e pelos amigos que dele compartilham, te agradecemos, Senhor. Amém. Espero que tenha concluído o seu trabalho com sucesso, Sr. Quaid. Sim, senhor. Deu tudo certo. Obrigado. Eu estou ansioso pela venda de amanhã. Sr. Donahue, pode nos dizer como trouxe os cavalos aqui hoje? Oh, imagina, não foi nada. Cavalos que fizeram todo o trabalho. Fiquei sabendo que tiveram dificuldades. É o Donahue, senhor. Ele sempre causa problemas, igual a sua política. Política? Você não é um daqueles ativistas, é, senhor Donahue?
Não, não, não. Mas acredito que o povo deveria ter voz ativa. Quer dizer, acho que poderiam ser incluídos, sabe? Que pudessem ter pelo menos um pouco de poder de negociação com pessoas como vocês. Isso é muito interessante. Poupe-nos desse assunto, jovem. Não vale a pena e nem o meu tempo. Eu não sei, Sr. General. O país vê as ideias do Sr. Donahue bastante aceitáveis. E devemos alcançar o voo dos rebeldes assim como fizeram antes de nós. E cantar a canção da rebelião. Cantar uma canção. Cantar uma canção. É isso, senhorita Alice. Com licença, por favor. Nossos vizinhos me chamam. James, perdoe-me a intrusão a essa hora. Obrigado, Derek. Deve ser algo importante para interromper minha festa. Tenho certeza que sim. Aqui diz 4.000 guineas. Pensei que talvez pudesse ter esquecido. Eu acerto com você depois do leilão. Hoje é dia do meu pagamento. Pode até ser. Mas não tenho autoridade para pagá-lo agora. Eu acho que sim. Me conformarei com seu Stallion Richards. Depois disso vou embora. O meu Stallion vale 10 vezes mais que o valor do seu bilhete. Talvez queira reconsiderar. O incidente na praia foi só um aviso. Explosivo. Prefiro ver qualquer outra pessoa com o meu cavalo, menos você, Allenby. A escolha é sua. Sr. Richards? Sua vez. Oh, me desculpe. Bem, já está na hora de me recolher. Amanhã será um longo dia. Boa noite. Boa noite, senhor. Boa noite. Boa noite. Não é nada, filha. Se algo te preocupa, eu quero que você converse comigo. Eu sei disso, minha querida. Eu vou ficar bem. Fique tranquila. Boa noite. Lote 41A, Barbicon. Barbicon acabou de chegar. Compre uma linda égua, novinha. Preço inicial, somente 1.000. O quê? Stallion Barbicon, muito bem instruído, muito bem mesmo. Um por um, por favor, o mais fino e importado cavalo surpreendentemente à venda. Aqui, um Stallion preto. É lindo.
Estamos com 1.000, obrigado, senhor. 1.200! 1.200, obrigado, 1.200 nós temos aqui. Vamos lá, quem tem mais? Vamos lá, senhoras e senhores. 1.300! Isso não se vê todos os dias aqui. É um glorioso Barbicon e ele merece muito mais que isso. Vamos lá, quem tem mais, quem tem mais? Por que está fazendo isso? Não é da sua conta, Alice. E assunto encerrado. Muito obrigado, senhor. 1.400, 1.600, temos aqui, quem dá mais, quem dá mais? 2.000! 4.000 guineas. 4.000 guineas do senhor Alan de Montaville. 4.500. 4.500 para esse senhor. 4.500. Quem dá mais? 5.500 guineas. 5.500 guineas. 5.500 guineas. 6.000. 6.000. 6.000 agora. 6.000. 6.000 é o valor. 7.000. 7.000 guineas. 7.000 guineas. Alguma resposta, senhor Creed? 7.000 guineas. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Espere. Fui instruído pelo dono que o pagamento deve ser feito em dinheiro e imediatamente. Com todo respeito, senhor, a sua oferta de 7.000 continua vigente? Você sabe quem eu sou. Cavaleiros não carregam dinheiro. 10.000 guineas. Em dinheiro. 10.000 guineas, dou-lhe uma. 10.000 guineas, dou-lhe duas. 10.000 guineas, terceira e última vez. Vendido ao senhor Creed. A seguir, senhoras e senhores, uma égua de 4 anos, cujo dono é o Roger. É uma bela. Então, senhor Alime, se puder sair agora da minha propriedade. Sua propriedade é linda, Richard. Desfrute enquanto puder. Você poderia usar o Stallion? E esta sua cooperativa? Liga das Terras. Ah, Liga das Terras? É, muito interessante. Você já tem investidores? Não, ainda não. É um bom contexto. Talvez eu possa ajudar. Tem muita gente que ficaria muito grata, Sr. Thompson. Meu nome é Bill, Jack. Bill. Vamos tomar algo. Obrigado, Jane. Obrigada. Senhorita Alice, gostando da festa? Na medida do possível, depois de perder Barca. Seu Stallion não foi perdido. Será muito bem cuidado. Mas um de seus negócios, não é, Sr. Creed? Gerações de cuidado, esperança, amor, depositadas nele. Não sou insensível a isso. Me concederia o prazer da dança? Já não conseguiu o que queria aqui, Sr. Creed? Boa noite, senhorita Alice. Boa noite. O que está achando da festa? Muito boa. Ben, por favor, entre. Aceita um drink? Não. Eu vim agradecê-lo por sua hospitalidade. Eu já estou indo embora. Não esta hora da noite. Acho que será mais seguro para o Stélio. Nas noites mais escuras, é possível alcançá-las e tocá-las. Seguram sua mão e te levam para casa.
Aquela é a constelação de Orion, e mais à frente a Estrela do Norte. Minha guia, sempre que estou sozinho. Senhor Donahue, eu não consigo imaginá-lo sozinho. Nunca estaria se tivesse alguém como você? Não é tão simples assim. Eu estou indo embora para Melbourne. Para me formar. Mas eu te acho bem formada já. Eu te acho um excelente cavaleiro. E muito bonito também. Mas acho que nós já fomos longe demais. Boa noite, Sr. Creed. Foi um prazer, até logo, senhores. Senhora. Até logo. Adeus, James. Espero vê-lo novamente. Uma boa obrigado. Viagem. Muito obrigado. Boa até viagem. Mais ver. Como vai? Olá, eu estou muito bem. Bom dia. Bom dia. Senhorita Alice? Bom dia. Bom dia, senhorita Alice. Bom dia, Bru. É sempre um prazer vê-la. Se cuide. Ah, vá embora logo. A gente se vê, Jack. Que tal em Melbourne? Tchau, Bessie. Eu estarei na casa do Bill Thompson. Pelo menos em Melbourne não terá cães vigias. Obrigada, Bessie. Tem alguma verdade nessa fofoca toda, Alice? Fofoca? A mãe está falando dos amassos com Donahue. Jack Donahue e eu dançamos. Ele me beijou e me deixou em casa. Amassos? Que patético. Fiquei sabendo que Donahue tem sua fama. Se alguém te viu com ele, as pessoas vão comentar, Alice. Mas quando eu for embora, isso não vai mais interessar, vai? Ovo frito com dobradinha. Essa menina fica cada vez mais rebelde. Pai? Oi, Alice. Antes da minha partida amanhã, por favor, me conte por que você vendeu o Barbican. Alice, você já sabe que temos passado por dificuldades. Não vamos insistir nelas. Vamos falar da sua viagem. Mas, pai, eu não consigo entender Alice, por quê. Alice, às vezes, algumas coisas na vida precisam ser feitas. Quer queira ou quer não. Agora, sua mesada... Sua mãe e eu temos um presente para você. Alice. Adeus, mãe. Tchau, Bessie. Oh, Rupert. Manda um beijo para sua tia Maud. Adeus. Sentiremos sua falta. Até logo, senhorita Alice. Sabe, é incrível como você e sua tia Maud se parecem. Tchau, senhorita Alice. Tchau, senhorita Alice.
E você deve ser Alice May. Você deve ser a tia Maud. Fred! Alice veio ficar conosco. Será muito divertido. Olá. Temos alguns convidados que passarão o fim de semana aqui. Mas hoje é quarta. Sim, para o fim de semana que vem. Atenção, todo mundo! Minha sobrinha, Alice. Que menina linda! Ela está aqui para abrir suas asas. Alice May, arrume seu chapéu. Um, dois, três... Decline. Quatro, pausa. Cinco, levante-se. Alice, saudando um lorde. Ah, não, não, Alice. Lembre-se, para os lordes e superiores, a reverência deve ser contada por completo. Até seis. Vem aqui, Ben. Quem é a linda garota perto do prefeito? Eu vou procurar o Barbican enquanto você fala com o general. Muito bem, querida. Ah, com licença. Boa tarde, senhorita Richards. Boa tarde, senhor Creed. Bem, e o que achou dele? Sei que não é do meu interesse o que o senhor faz com a sua propriedade, senhor Creed. Mas eu me pergunto, por que alguém prenderia o Barbican aqui? Este é um dos melhores estábulos da cidade. Fale isso para ele, então. Com licença. Eu posso lhe oferecer minha carruagem? Tia Maud já tem automóvel. Senhorita Richards, você poderá visitá-lo quando quiser. Obrigada, mas não. Alice? Permita-me apresentar-lhe Sr. Benjamin Creed, Sra. Maud Richards. Senhora? Sr. Creed, há mudanças bruscas na vida da cidade. Teremos um chá sexta-feira às seis. Por favor, nos acompanhe. Pode usar rosa? Rosa? Acredito que as cores afetam as pessoas, Sr. Creed. Me parece ser uma pessoa cinza ou branca. Vista rosa para variar. Quem sabe goste. Obrigado. Que mulher maravilhosa, a senhora Richards. Tem muita garra. Ela parece ser uma mulher interessante, não é, Creed? Seria um desperdício se estivesse sozinha. Rosa. Mudando de assunto, é uma boa hora para tomarmos algo. Vamos lá? Não doeria se o animasse. Eu não me envolverei com coisa nenhuma. Sabe, Alice, às vezes é importante engolir o próprio orgulho para poder saborear os melhores frutos da vida. O Sr. Creed não pode oferecer nem a metade do que eu quero. Última chamada, cavalheiros. Última chamada. Tim, a guerra é sua. Faça como quiser. Obrigado. Bom dia, Major. Ben. Bom dia.
Claramente, os cavalos ingleses não estão suportando o calor que faz na África. Exatamente. Por isso, quero que considere os cavalos australianos. Seria uma troca muito grande. Precisaríamos de pelo menos 20 mil animais. Não, Tim. Precisarão de mais de 20 mil. Qualquer contrato dependerá da aprovação do Lord Kitchener. Digamos que seu nome será de boa influência. 20 mil cavalos? É um passo maior que a perna. Bem, então vamos esticar as pernas. A primeira coisa a fazer é encontrar uma base que forneça cavalos nessa quantia. E precisaremos dos melhores arrendatários do país. Tem Tallahoe, Diamond Creek, Glenbrook... Minamura? Bem, poderíamos fazer um acordo com o Richards. Dê uma olhada em todos. Incluindo Minamura. Com carinho, pai. Jack Donahue, madame. Eu sou um amigo da Alice. Oh! O pai dela me pediu que te entregasse isso. Ah, claro, Jim. Como ele está? Não muito bem, na verdade. Oh, nada sério, eu espero. Não, não, não. Vai ficar tudo bem. O senhor... Jack. Moody. Acredito que a Alice já tenha se inscrito ao seu time. Liga. Liga das Terras. Liga. É. Vai ficar na cidade? Ah, não. Meu parceiro e eu ficamos em Hay Corners. Sua casa é muito interessante. Obrigada. Jack! Alice! Com licença. Como está tudo lá em casa? Bem, tenho certeza que seu pai conta tudo na carta. Aceita um drink, senhor? Oh, Jack, me desculpe. Não, não, tudo bem. Já estou de saída mesmo. Eu e Bill estamos ocupados com as finanças. Podemos cavalgar o fim de semana que vem. Claro, eu posso pegar os cavalos. Não só como um Barbicon, mas tem quatro patas. Até logo, Jack. Até sábado. Até lá. Vamos voltar para o escritório. A Liga já tem 15 membros. Bill Thompson quer conversar com seu pai. Vamos para lá na semana que vem, então? Agradeceria se não o procurasse agora, Jack. Ele já tem muitas preocupações. Mas talvez possamos aliviá-lo um pouco? Por que você confia nesse tal de Thompson? Precisamos de um homem de negócios. O que precisam são de negócios. Por que não fala com o exército? Agora quer que eu me aliste no exército? É isso? Não, tonto. Um amigo da tia Mold disse que precisam de cavalos. Talvez a Liga pudesse providenciá-los. Acha que conseguiríamos? Mas é claro que sim. Senhores, estamos buscando recursos para comprar terras, terrenos e tudo o que for necessário. É uma proposta interessante. Uma grande conquista. Mas também queremos segurança. Temos um contrato com o exército para providenciar cavalos para a Liga das Terras. Ah, que bom. Bem, então nossa conversa está em outro patamar. No entanto,
Eu não estava ciente da existência desse contrato. Porém, cavalheiros, talvez seja nossa obrigação patriota apoiar essa causa. Talvez possamos começar a criar alguns esboços. Ah, obrigado, cavalheiros. Senhores, não se arrependerão. Senhor Thompson. Sim, obrigado. Me chame de Bill, Mary. Para a Companhia de Comércio Exterior de Creed. Envie um bilhete ao Ben. Vou especular o que ele sabe desses sujeitos. Se ele aprovar, seguiremos adiante. Por que disse que já tínhamos o contrato? São negócios, parceiro. Não teríamos o acordo se não tivéssemos o contrato. Sem a banca não haverá nenhum contrato. E assim não poderemos colocá-los para trabalhar. Um por um, os indivíduos serão derrubados. Mas juntos, temos poder. Poder para comprar suprimentos baratos. Poder de dizer, não, meu senhor, não vamos pagar sua comissão. O poder de dizer, este é o preço da Liga das Terras. Pode levar ou pode deixar. Poder de dizer que ninguém que se une à Liga será expulso de suas terras. Muito bem! Meu velho pai foi expulso de suas terras, depois de 30 anos se matando de trabalhar. Meus amigos, apoiem a Liga. É sua Liga. Nos deem as suas ações para vender. Eu cuidarei delas. E já que não sei contar, posso recolher algumas doações no meio do caminho, pulando a cerca dos chefões. Quem vai vender os cavalos, Jack? Bill Thompson é o homem. Apoiem-nos 100%. Para mim está tudo certo. Agora é o momento para agir, cavaleiros. É 75 a inscrição. Eu sei que é muito, mas precisamos estabelecer fundos. Venham por aqui, senhores. Não se arrependerão. Foi um discurso e tanto. Ah, eu fui inventando enquanto eu falava. Muito bem falado. Obrigado. Jack. Senhora Alice. Olá. Prazer em vê-la. Igualmente. Eles vieram de longe, hein? Perderam as suas casas, vítimas dos donos da terra. Eu daria tudo para voltar para casa agora. Por aqui. Que tal um brinde para os melhores dias que virão? Eu brindo por dias melhores. Obrigada. A Liga das Terras. A Liga das Terras. Não, um brinde melhor. A nós. Todo trabalhador da Liga terá uma casa própria, com cavalos crescendo e reproduzindo em gramados bons. Uma casa de verdade. Não aqueles barracos mal cuidados com crianças ficando doentes o tempo todo. Todo homem terá um emprego. E a escola para as crianças. Vai acontecer, Alice. Em pouco tempo, o país inteiro apoiará a Liga. E vou me candidatar ao parlamento. Com certeza, eles adoram seu discurso. É você que os escreve? Ah, eu não escrevo muito bem. Então, o que é isso? Eu tenho certeza.
Acho que eu tenho que aprender a ler e escrever antes de me candidatar ao parlamento. Se quiser, eu posso te ajudar. E esta aqui é a sede da Liga das Terras. Oh. Jack, eu pensei que estivesse acompanhado. Que companhia boa. Toma um drink, vamos beber. A Mereki adora beber. Vou pegar um copo limpo. Vocês trabalham demais, Bill. Torneio de polo regimental. Quer chá, Alice? Sinto muito se eu te fiz esperar acordada. Eu também. Aonde estava? Tia Mold, eu não sou criança. Sou perfeitamente responsável. Pela sua segurança e bem-estar enquanto estiver comigo. A senhora não tinha o direito de aceitar o convite do Sr. Creed em meu nome. Ben Creed é um lindo jovem de excelente caráter, com boas perspectivas. Perspectivas. Por outro lado, Jack Dunhill, com quem você obviamente fica até esta ridícula hora, não tem onde cair morto. Eu gostaria que tirasse o nariz dos meus negócios pessoais. Você não é minha mãe? Eu cuido de mim mesma. Boa noite. Bom dia! Agradeça a ele pelo almoço da semana passada e trate-o como convidado de honra no clube. Responda ao questionário da seguinte maneira. Sem conhecer a natureza dos negócios, não é possível comentar detalhadamente. Mas, referente ao responsável, sabe que o Sr. Dunhill é, abre aspas, um cavaleiro talentoso, um trabalhador empenhado e confiável. Mas seu parceiro, Thompson, é de caráter dúbio e escasso em credibilidade financeira. Nesta fase, Creed o aconselha a não estender créditos a qualquer projeto no qual Thompson esteja envolvido. Consegui interligar alguns detalhes financeiros sobre Minemura. Não é bom. Richards teve dívidas enormes, suficientes para perder a casa. Inclua o seguinte. A respeito de outro assunto, em total sigilo, o honorável Grasp utilize como quiser seus melhores escritórios. Assegurar uma lista completa de todos os credores da propriedade conhecida como Minemura. Eles mudaram de ideia. Grasp não dará o dinheiro. Foi o Creed. Não seja estúpido. Por que o Creed nos perseguiria? Porque ele quer o contrato. Olha a assinatura dele aqui. Bom jogo, Major. Creed! Venha se preparar, Ben. Eu já vou. Como vai? Com licença. Mas o que deu em você? Isso! Essa porcaria! Isso! Leia. Eu não sei ler. O quê? Eu disse que eu não sei ler! É claro que não sabe ler. Se soubesse, não estaria aqui. Está escrito que eu o conheço, Jack Dunhill.
como um talentoso cavaleiro. Um trabalhador empenhado e confiável. Você disse alguma coisa que nos fez perder o negócio? Eu disse que seu parceiro Thompson é de caráter dúbio, escasso e incredibilidade financeira. Foi isso que eu disse. Bill! Excuse me. Terras no oeste. Terras de Pastorell. Liga do Fazendeiro do Norte. Gramado do Oeste. E tem mais, Thompson. Você quer que eu continue? Quer que eu continue? Tivemos problemas no Western, Sr. Creed. Meu parceiro me decepcionou naquela época. É. O mesmo aconteceu com as terras de Pastorell. A Liga dos Fazendeiros estava perdida desde o começo. Jack. Parceiro. A Liga é diferente. Saia daqui. Jack, preste atenção. Se você me deixar na mão agora, eu vou contar para o Sr. Richards o que anda fazendo com a filha dele. Estamos indo embora, Alice. Eu ofereci um crédito que é o dobro do que vale. E por que não aceita? Alguém está na nossa frente. Quem? Allenby. Olha, o mercado financeiro já está rindo da nossa cara. Estão nos chamando de Caridade Creed, entende? Dobre o crédito, se precisa. Além das exportações corriqueiras, estamos negociando um contrato para os cavalos do exército. E agora está nos envolvendo numa negociação desnecessária de terras. Isso é uma loucura! Henry! Já ouviu todos os sermões de cautela? Eu quero essa hipoteca agora! Ficou claro? Então consiga. Senhorita Alice May Richards. Alice, o que foi? Eu preciso ir ficar com ele. Jim? Senhorita Alice? Taylor. Como ele está? Dormindo. Não queria que você soubesse do empresário fracassado que seu pai é.
Eu nunca pensaria isso de você. Cada dia que passa, você paga mais. Allenby sempre quis essa casa. Nossa vizinha da casa ao lado. Qual é o motivo da sua visita? Poderíamos conversar? Esta é uma visita casual ou... Por que está tão empenhado em tomar nossas terras? Você tem um pai muito burro e um irmão inútil. Se eles não conseguem administrar Minemura, eu consigo. Minha família fundou o que você está tão ansioso para roubar. Me alegro em ver o quanto nos entendemos. As terras serão minhas. Querendo ou não. Se colocar um só pé nas nossas terras. Tem mais garra que todos eles juntos. Obrigada por mostrarem tanto respeito por meu pai. Ele amou cada um de nós, mas amou mais que tudo, Minemura. Esperamos que ele possa descansar em paz. Nesse lugar que é intensamente parte dele. Seu espírito ainda está conosco. Que nos dê coragem para segurarmos esse lugar. Eu sinto que você era profundamente envolvido com meu pai. Mas eu não sei como. Eu suponho que ambos queríamos a mesma coisa para Minemura. Você fala como se este lugar fosse seu. Me desculpe, Alice. Não foi a minha intenção ofendê-la. Eu, às vezes... não consigo expressar meus sentimentos. Por exemplo, eu sei que você... Como muitos me vê como uma pessoa fria, que apenas se preocupa com... O que está tentando me dizer? Alice, eu sempre gostei de você.
Sempre. E agora? Eu quero te proteger. Eu não posso aceitar isso agora. Eu preciso restaurar Minemura. São problemas financeiros. Eu sei disso, Alice. Allenby é nosso dono agora. A posse de Minemura matou meu pai. Sinto muito, Alice. As ações de Minemura. Muito bem. Odiei cada momento disso tudo. Sim, você deixou isso bem claro. Você empurrou essa empresa à beira da falência. Qualquer falha será o fim. Enfim, você agora é o dono de Minemura. Anime-se, Henry. Tudo vai dar certo. Nossa próxima exportação sairá no máximo daqui a um mês. Deverá ser o suficiente para mim. Adeus, senhorita Alice. Eu sinto muito de verdade, Bess. Eu entendo. Melhores dias virão. Eu não acredito no que estou vendo. Tem que ser feito. Temos que encarar os fatos ou ficaremos por baixo. Suponho que podemos vender Minemura e ficar com o resto. Talvez para os amigos do seu pai. Amigos de negócios. Meu pai seguiu os conselhos deles. É por isso que está essa bagunça. Precisamos de alguém de confiança. Eu vou buscar Jack Donahue. Não. Frank pede para que a carga seja assegurada. Então encontre outra coisa, Henry, porque eu não vou arriscar. Não tem outra coisa. Eu preciso da hipoteca de Minemura. Não temos outra opção, Ben. Todo o dinheiro, Sr. Thompson? Eu fui instruído para fechar a conta. Com licença. O telefone acabou de ser instalado. É muito conveniente. Alô? Com licença. Vou pegá-lo pessoalmente. Queria informação sobre o Creed? Título de posse. Minemura. Aqui está. O fundo da Liga das Terras. Nosso gerente aprovou. Muito obrigado. Sua ajuda foi muito útil. Que sujeito estranho. É, seu traidor! A polícia está chegando! Bill Thompson! Bill Thompson! Onde está Bill Thompson agora? Para onde levou o nosso dinheiro? Apoiem sua liga para um futuro melhor. Thank you.
Sr. Allenby? No que está pensando, Sr. Thompson? Pode me chamar de Bill. Bill. Eu gostaria de saber se está interessado em Minemura. Eu posso consegui-lo. E o que você quer? Eu quero Creed. Fechado. Companhia de Comércio Creed. O que acha da África? Tem uma guerra começando, minas se abrindo, novas oportunidades de negócios. Já fizemos isso antes. Viajaríamos com pouco. É, com menos do que chegamos. Eu economizei um pouco. Suficiente para duas passagens de ida. No mesmo navio que Kitchener. Preciso fazer duas coisas antes. Estarei esperando no navio. Com a bagagem. Ordem de despejo. Rupert? Alice. O que aconteceu? Houve uma explosão no cais do porto. Eu perdi tudo. Perdi Minemura. Perdeu Minemura? Do que está falando? Eu tinha conseguido, Alice. Eu paguei todas as dívidas. Eu pensei que estivesse com Allenby. Agora sim. Minemura estava com você. Você sabe o que fez? Por quê? Por que, Ben? Alice, eu fiz isso por você. Perdão. Perdão.
Ainda tem os cavalos. São 100, no curral de cima. Alice, esses cavalos não são mais seus. A posse são 9/10 do governo. Podemos vendê-los ao exército. Se vai fazer isso, por que não vende logo para o Kitchener? Faria um contrato melhor? Kitchener? É claro. Alice, espere um pouco. Você sabe o que está dizendo. Você não gostou da ideia? Eu adorei. Guardas! Sentido! Lord Kitchener se apresentando. Governador-geral de Surdã. Eu estou pronto. E nosso ilustre convidado, Tim Swift, do Exército Britânico. Senhorita Alice Richards, escoltada pelo senhor Benjamin Creed. Ah, senhorita Richards, fui informado que nos encontraremos mais tarde hoje à noite. Sim, senhor. Até lá. Foi um prazer. Estou de acordo, senhorita Richards. A África fica longe da Inglaterra. Faz sentido vender os cavalos aqui. Eu posso entregar 5.000 cavalos até o Natal deste ano e 2.000 por mês depois disso. Mas eu tenho duas grandes objeções. Primeira, os cavalos australianos. Assim como as tropas australianas, são escassos em disciplina. E segunda, o que conhece das condições da África? Com todo respeito, senhor. Os relatórios descrevem as fronteiras como selvagens cavalgando pôneis imundos. Já vivi com essas pessoas. Seus cavalos são sua força. Senhor, desejo sucesso em sua estratégia. Remontagens é um ponto crucial nos seus planos. E a senhorita Richards fornecerá os cavalos? Espero que tenha muita sorte. Esses cavalos são os melhores do país. São descendentes de raças tão antigas quanto a própria colonização. O sangue Minemura prevalecerá na linha de batalha. Eu juro. Senhorita Richards, foi um prazer único me reunir com um membro tão charmoso de sua distinta família. Devemos voltar à festa? Milorde, eu preciso saber. Navegarei em 4 dias. Mas... se seus cavalos forem tão bons quanto diz... você estará lá. Jack! Preciso de sua ajuda. Eu preciso de um vaqueiro. Jack, compraram Minemura. Está falando com o homem errado. Eu preciso do melhor. Eu tenho um acordo para entregar 100 cavalos... para um barco que parte ao meio-dia de quinta-feira. Não temos esse tempo. Não somos vaqueiros e não temos dinheiro para contratá-los. Não precisam. Eu levo os cavalos. Aposto que sim. Do mesmo jeito que levou nosso dinheiro. Terão seu dinheiro, nem que seja a última coisa que eu faça. Será mesmo se o Allenby te pegar? Allenby é problema meu. Conseguiremos levar os cavalos para o navio. E manteremos nossa terra. Quem vai nos ajudar? Eu vou. Eu também. Vamos todos. Jack. Jack.
Temos que impedi-los, mas não podemos sair atirando nos outros. Estão roubando meus cavalos. E é isso que fazemos com ladrões de cavalos. Acamparemos aqui à noite. Não podemos avançar um pouco mais? Se não descansarmos agora, nenhum deles vai chegar. Obrigado. Eu não sabia que você cozinhava. Mas eu sei. Escuta, Alice, eu... Boa noite, Jack. Olá, Alice. Tudo bem? Enfrentaremos problemas amanhã. Os homens de Allenby estão nos seguindo. E atacarão na parte mais difícil do caminho. Logo depois do meio-dia, encontraremos Sentios. A 7 ou 8 milhas deles. Bom. Então é uma boa ideia dormirmos um pouco. Boa noite. Consegue chegar com os cavalos 4. Não quero que nenhum desses homens sejam mortos. Não serão. É só não parar. Aconteça o que acontecer.
Confie em mim, Jack. Seja onde for e o que fizer, você será o melhor. Te vejo no cais. Temos que ir, vamos. Deixam-se! Vamos! Vamos, tá na hora de se mexer! Thank you.
Estão chegando! Estão chegando! Espere! Passagens para a África do Sul. Obrigado. Suba a bordo, por favor. Chegamos. Fecha os portões! Ela me chegou antes. Ele trancou os portões! Eu também sei jogar do seu jeito. Sem cavalos, meu Lorde. Entregue a tempo, como pedido. Lord Kitchener. Senhorita Richards, que prazer em vê-la. E os cavalos também. Milord, temos um acordo? Carreguem os cavalos. A Austrália é um excelente lugar para os negócios. Bem-vindo a bordo, Sr. Hall. Carregue os cavalos. Ben. Está na hora.
Ben? Ben? Qual é a sua pergunta? Qual é a sua resposta? Sim. Você vai ver. Não, pare! Cadê o nosso dinheiro? Pare! Pô, aqui, rapaz! Não. Pare! Até logo, Alice. Me escreva de vez em quando. Tudo bem. Tchau, Jack. Thank you.